Tô chegando aqui no hospital. É isso, né? Tô chegando mais tardinho ultimamente. Vou sair um pouquinho depois, não tem problema nenhum. Vai dar um dia muito quente hoje, ó. Já tem sol atrás de mim. E é isso, não sei, muitas novidades por enquanto, tô morrendo de sono ainda. Bom, não tinha gravado nenhuma vez ainda aqui no hospital, né? Então, eu e a Luísa, ela tá rindo, ela tá achando, ela nunca me viu falando pra câmera. Estamos aqui numa salinha que a gente tentar explicar uns negócios de eletro pra ela, que eu ainda não teve isso na faculdade, eu já tive, né? Então a gente tá aqui, ela tá comendo bolo. Depois eu mostro ela, depois que ela terminar de comer. Que sacanagem, né? Botar o pessoal comendo. Mas é isso, estamos aqui numa salinha que fica pra gente vir discutir casos, essas coisas. Ó, gente, essa é a Luísa, que os tempos que eu tenho falado. Oi. E aí, o que você tá achando do estágio? Eu tô gostando. Tá Tô legal? achando bem legal. E muito aprendizado. Vale a pena, né? Vale. Cansa, mas vale a pena. Cansa. Nossa, então, gente, hoje foi meu último dia de estágio. Esses últimos dias eu acabei. Ih, meu celular está escorregando o tempo todo, tem que botar alguma coisa aqui, porque assim agora vai parar. Meu último dia de estágio, agora nesses últimos dias eu acabei nem conversando muito com vocês, né? Mas eu vou contar agora, assim, por cima, como foram esses últimos dias. Agora nesses últimos dias eu já tinha pego bem melhor a rotina do hospital, a rotina das coisas, onde era o quê, o que fazia onde, sabe? Porque às vezes é um pouco difícil isso. E daí eu acabei fazendo uma paracentese. Eu não me lembro se eu contei isso nesse vídeo, mas o que é uma paracentese? É você tirar líquido da barriga. Eu acho que eu falei e tal, que daí você tem que se paramentar, tudo bonitinho. Daí faz, coloca o catéter, enfim, faz a punção, todas essas coisas. Essa parte foi bem legal. E ontem de manhã a gente ficou vendo só cateterismo, que é aquele que eu expliquei, que pode ser pela perna ou pelo braço. O exame é feito pelo braço, todos foram feitos pelo braço. Aí colocaram um stent, né, que é aquela molinha que eu expliquei pra vocês também. E foi muito legal, a gente ficou só fazendo isso ontem de manhã. E ontem à tarde a gente foi no ambulatório e o doutor deixou a gente atender, eu atender, né, que a minha amiga me acompanhando, atender sozinhos um paciente dele. Foi muito legal, daí a gente atendeu, passou o caso. E daí depois ele foi fazer as condutas, né. Só que daí, como eu falo, atender sozinho é tipo, eu não assino nada, tipo, eu só faço a primeira parte da consulta, depois eu passo pro doutor e ele finaliza, né? Então, tipo, não assinei nada, não defini medidas, conduta, enfim. E hoje foi muito, muito legal. Começou o dia com que tinha um TEP. O que é um TEP? É um tromboembolismo pulmonar. Era uma senhora que tinha quebrado o braço, e daí geralmente quando pessoas de idade, ou até, mas não precisa ser muito velho, pode ser jovem, tem alguma, é um fator de risco, né, tem algum trauma ortopédico, uma cirurgia ortopédica, alguma coisa assim, pode fazer trombos, e esses trombos podem ir pro pulmão, que foi o caso dessa senhora. E daí, eram trombos, gente, sério, aí ele tá aqui no pulmão e ele pode ir pro coração, assim, tipo, vai ficar rodando aqui no coração. Então a gente foi feito o ecocardiograma, que eu assisti, e tinha uns trombos enormes, e você via, enquanto o coração batia, aqueles trombos dançando, assim, no ecocardio, sabe, aqueles trombos enormes. E dava pra ver também muito bem na tomo, e foi muito legal, porque o meu irmão tá passando no estágio da residência dele, né, nesse momento, o ciclo dele que ele tá é da pneumo. E daí, eu liguei pra ele pra transferir o paciente, porque daí TEP é do pulmão, né? Então eu transferi pra gente transferir pra pneu. Daí eu falei, estamos precisando de uma avaliação da pneu aqui e tal. É muito legal transferir o paciente pro meu irmão, foi bem divertido.
E foi muito legal de ver no Eco também, né? E aí, pra finalizar meu dia, eu aprendi a fazer um acesso central. A gente foi conversar com a chefe na UTI, né? Uma das chefes lá, pra transferir uma paciente. E daí elas estavam fazendo lá, pegando PAM, que é tipo pressão invasiva e um monte de coisa. E daí ela perguntou pra mim qual semestre eu ia. Daí eu falei que eu ia pro internato. Ela falou, então tá, então eu vou te ensinar a pegar um acesso central. Porque no internato é o momento que a gente aprende a fazer isso, né? E um acesso central é tipo um acesso de... É tipo, sabe quando tira sangue assim de você, né? Daí eles pegam essas veinhas pequenas. É mais ou menos isso, só que numa veia bem calibrosa. Ou seja, nas veias grandes. Jugular, subclávia, femoral, que é a linha na perna. E fica lá, tipo, você coloca um catéter e ele fica, né? Pra você colocar medicação, fazer volume, enfim, várias coisas. E daí eu aprendi, foi muito legal, fechei com chave de ouro, quase infartei quando ela me chamou, porque eu fiquei muito nervosa, porque eu nunca tinha feito. Mas foi muito bom, porque ela é muito boa, ela é uma médica muito maravilhosa, ela sabe demais e ela tem uma didática muito boa. Então eu aprendi muito, assim, tipo, aprendi muito com ela nesse estágio, assim, foi uma das médicas, assim, que aprendi muito. E, gente, vou responder agora algumas perguntas que algumas pessoas me fizeram durante esse estágio. Bom, sobre meu almoço, essa minha rotina chegando, indo embora do hospital, eu almocei no hospital, dentro do hospital mesmo, uma vez só. As outras vezes eu voltei pra casa ou almocei perto do hospital com meu irmão. Então, foi almoço normal. Sobre chegar e ir embora do hospital também, gente, só entrar e sair. Sem muitas, assim, coisas diferentes. E, cara, eu aprendi muito, eu tô muito feliz como foi isso. Agora nos últimos dias eu já tava mais cansada, mas agora que terminou eu consigo perceber o tanto que eu aprendi, sabe? O tanto que as coisas começaram a fazer um pouco mais sentido na minha cabeça, algumas partes da medicina, assim, de coisas que eu aprendi em sala. E eu vejo que isso é muito o que vai acontecer comigo no internato também, né? Com certeza. Então eu tô um pouco mais ansiosa e me sentindo também um pouco mais preparada, porque eu sei o que vai acontecer, assim. Sei como vai ser, sei como o que eu vou pensar, como eu vou me sentir. Então eu tô um pouco mais relaxada, mas assim, menos ansiosa em relação ao internato, né? Tipo, percebendo que eu realmente, o que eu estudei, eu consigo lembrar boa parte, o que eu não lembro eu posso revisar. E que vai dar certo, assim, que, tipo assim, que tudo que eu estudei tá aqui na minha cabeça, sabe? Tipo, porque isso é uma coisa que geralmente se comenta, né? Que você estuda, não lembra nada. Tem coisa que a gente realmente não lembra, mas as coisas importantes você percebe que, tipo, aquilo vem, tipo, você resgata, sabe? Alguém comenta e você fica, tipo, meu, eu lembro disso, meu, eu já ouvi isso. Então, é bem legal, gostei bastante, foi uma experiência muito, muito boa. E muita gente perguntou sobre como é a cadeira da cardio na faculdade. A cadeira da cardio é como qualquer outra, tipo, você tem aula teórica normal. Tipo, você aprende as matérias teoricamente, normal. E aí depois no internato você passa pra parte prática. Então, é como qualquer outra, assim, não tem nenhuma diferença. Deixa eu pensar se tinha mais alguma pergunta. Ah, me perguntaram a diferença dos residentes e dos internos, né? Primeiro que o residente, ele é superior ao interno, com certeza. Ele já é médico, né? Ele fez uma prova pra estar lá naquele hospital, pra estar estudando naquele hospital. Ele recebe uma bolsa, né? Ele é pago. E a gente não, a gente paga para estar lá. Paga a faculdade normal. Eles têm preferência em tudo. Então, tipo assim, se tem algum procedimento pra fazer, eles falam que eles vão fazer. Então, eles vão fazer, não é você. Eles meio que vão te ensinar, tipo, eles vão te ensinar muito, porque eles já estão muito à frente, então, tipo, eles sabem mais que você, eles são superiores a você, tipo, tudo acima de você, entendeu? Mas, e também eles podem prescrever, eles podem dar os remédios, a gente não, a gente só, qualquer medida que a gente for definir, óbvio, eles também falam com os chefes, mas, por exemplo, vocês estão de plantão, eles vão fazendo, depois eles passam pro chefe, ó, fiz isso, daí o chefe fala, ah, vamos mudar, vamos fazer assim e tal. A gente não pode fazer nada, a gente não pode prescrever nada sem autorização do chefe, a gente não pode de jeito nenhum. Então, tudo que a gente faz é supervisionado, 100% supervisionado. A residência é um pouco menos, mas também é supervisionada. Enfim, eu acho que deu pra dar uma sacada. Mas então, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado de me acompanhar nesse estágio e também tiveram um gostinho aí de saber como vai ser o meu internato, né? Tipo, como eu vou me comportar aqui, o que eu vou mostrar pra vocês. E se você gostou, não esquece de curtir o vídeo, de deixar um comentário aqui embaixo, de assistir os vídeos anteriores também. E de se inscrever no canal. E de me seguir no Instagram, que lá no Instagram eu mostro tudo assim, meio em tempo real, da minha vida, das coisas que estão acontecendo. E aqui, depois que passou tudo, eu posto tudo aqui no YouTube. Então, tipo, você tem uns spoilers do que tá acontecendo, tá bom? Então é isso, um beijo
e até o próximo vídeo. Bom, gente, só uma coisinha que eu preciso muito pedir pra vocês. E eu tô toda com o cabelo molhado, enfim. Que eu preciso muito pedir pra vocês. Eu vou deixar um link aqui na descrição, tá? É uma pesquisa bem rápida, bem simples. E eu gostaria muito, muito, muito mesmo que vocês clicassem nesse link. E que vocês fossem nesse link e respondessem essa pesquisa pra mim. Então, se vocês puderem fazer isso, eu vou ficar muito, muito feliz. Então, eu vou deixar o link aí na descrição, tá? Pra vocês. E não esqueçam, por favor, respondam uma pesquisinha lá pra mim. Beijo.